Começa no dia 8 de maio de 2012, a partir das 8h30 da manhã, no Fórum Criminal de Vitória, o júri popular dos dois irmãos acusados de matar Cláudia Soneghetti Donati, esposa do empresário e prefeito de Conceição da Barra, Jorge Donati, e a empregada doméstica de Cláudia, Mauriceia Rodrigues. As duas foram assassinadas em 2003, no crime que ficou conhecido como crime da Ilha do Frade. Jorge Donati foi apontado pelos dois irmãos, Cristiano dos Santos Rodrigues e Renato dos Santos Rodrigues, como mandante do crime. Atualmente, Donati encontra-se preso, também acusado de ser o mandante de um outro crime. Como tem foro privilegiado por ser prefeito, só pode ser julgado pelo Tribunal Pleno do Tribunal de Justiça. Jorge Donati será submetido ao júri popular apenas se perder o mandato de prefeito.